Tem uma outra boa do Evaristo, como é que é? Do Batata marca ele, então, é? Da bola parada, né? No treino tático, bola parada. E aí a gente foi enfrentar o Palmeiras. O Palmeiras, pô, o Assi tinha aquela batida na bola, aí vinha o Oséias, Júnior Baiano, Vaí, o time do Corinthians menor, né? Era Ricardinho, Edilson. Como é que vai marcar esses monstros? E o Batata tinha uma sequência de 3 jogos que fez gol contra, né? Aí o Evaristo falou: Vampeta, você marca o Zé, você é da Bahia, se encontra com ele dentro da área. O Ricom marca o Júnior Baiano, o Índio marca o Roque Júnior. Eu digo: pô, o melhor cara nosso pra cabecear é o Batata, né? Ele falou: e o Kleber marca o Batata. A gente falou: mas pô, mas o Batata é nosso. Ele falou: não, ele faz gol contra, tem que marcar ele também. Então tem que estar muito atento, né? Muito legal.